galera, não esquecendo, deu sempre meu lugar. Galera, esse é o foco. Ô, galera, deixa eu explicar pra você o que tá acontecendo aqui, ó. Esse é um Voyage 2010. O que que aconteceu? Eles colocaram um cabeçote novo nesse carro. Automaticamente não dá certo. Motor sambado, colocou cabeçote novo, dá errado. Então o que aconteceu? O cliente ligou pra gente. Falou que o carro tava dando uma fumacinha. Vou mostrar pra vocês lá até o que tá acontecendo. Isso tudo porque colocou um cabeçote novo, hein? Vamos lá pra descarregar. Estão vendo aí a fumaça que saiu lá, ó? Estão vendo isso aí? Então o que acontece? Não funciona. Não dá certo. O que que aconteceu? Esse carro aí deve que tava com algum problema de anel. Eles acharam que era o cabeçote. Eles compraram um cabeçote em algum lugar ou mandaram arrumar o cabeçote do cara aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá cheio de resto de cola aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó. Então não funciona assim, cara. Aumentou a taxa de compressão, aí explodiu mesmo. Beleza? Então o que que a gente vamos fazer agora? Nós vamos trocar esse bichão aqui. Nós vamos colocar aqui um 2011 aqui, ó. Aqui, ó. Temos do G5 aqui, 2011, etiquetado certinho. E o pau vai quebrar. Acompanha aí pra vocês verem. Ô, galera, vem cá pra vocês verem. Nós tiramos aqui, ó, nós desmontamos a frente do carro aqui, se vocês repararem, nós tiramos aqui a frente do carro. O que que aconteceu? Nós já tiramos o cabeçote, galera, certo? Nós tiramos o cabeçote aqui, ó, o que que acontece, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. O cabeçote foi prainado, o cabeçote foi retificado, é um cabeçote novo, tá vendo? O que que acontece? Aumentou a taxa de compreensão, aumentou a taxa de compreensão, se vocês for prestar atenção aqui, olha aqui o óleo, ó. Aquele óleo que tá saindo lá atrás é esse óleo aqui, ó. Ó, ó o óleo aqui, tá vendo, ó? Então, o que que acontece? O motor tá sambado. Vou puxar ele aqui pra você ver, ó. Ó, aqui, ó. Ó. Essa folga aqui, ó. É a folga, ó. Que faz o carro queimar óleo. E tá em todo cilindro, ó. Ó. Tá vendo, ó? Aí o que acontece? Não queima, é aonde dá aquela fumaça lá atrás. Aí aquele fumação lá atrás dá, por que que acontece? Como ele retificou o cabeçote e abaixou, a taxa de compreensão aumenta. O que acontece? Os anéis não seguram, infelizmente, joga para fora mesmo. Já tá um motor sambado e infelizmente aqui é o outro mesmo. Vocês acompanhem aí que nós vamos colocar o motor. Galera, a gente tiramos o cabeçote do carro aqui porque o carro tá muito dando muita fumaça aqui, galera, ó. Aonde que é o problema, ó? O carro, ele tá com uma folga lateral no pistão, ó. Ó. Vocês forem ver aí, ó. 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 Tá vendo, ó? Lateral, ó. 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 Tá vendo lá, ó, essa folga aqui, ó? Então, o que acontece? O carro tá queimando óleo. Infelizmente, esse motor aqui já era, ó. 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 Tá? Então o motor é A111 do Gol, queimando óleo, folga lateral nos pistões. Ó. O barulho, ó. Beleza? Tem que trocar o motor. Galera, agora é o seguinte, já tá pronto o motor aqui, ó, um motor novo no lugar, certo, galera? Ó, filé. Agora, galera, nós vamos dar uma aquela lavada aqui por cima, aqui tudo aqui, ó. Vamos lavar, vamos deixar direitinho, entendeu, galera? Porque não tem condição de você colocar um motor novo no lugar e continuar o trem tudo sujo. As etiquetas do Detran tá tudo aqui, ó, vão ser preservadas, tá? Pra realmente confirmar que o motor saiu de algum carro. Então vocês acompanhem aí, beleza? Vai ficar zerado isso aí, agora mesmo. Ô, galera, igual eu falei pra vocês que eu ia lavar o motor, agora o motor tá funcionando certinho, já tá com aditivo no radiador, já tá prontinho. Olha aí pra vocês verem, galera. Esse é o tipo de serviço que tem que ser feito, beleza? O que que acontece? Botou o cabeçote, o motor veio a dar problema na parte de baixo. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que que aconteceu. Aqui, ó, você tá vendo esse óleo aqui, ó, porque aumentou a taxa de compressão e o motor veio
Ó. Tá vendo a folga? Então, galera, você colocou um cabeçote novo no seu carro, se a parte de baixo ali do motor estiver ruim, automaticamente vai dar problema. O que acontece? O cliente ligou pra nós, a gente fomos lá, pegamos o carro, a gente tem guincho, a gente tem tudo, vamos lá, trouxemos o carro pra cá e tá aí, ó, esse que é o resultado. Beleza? Motor com nota certinho, um motor de um G5 2011, num Voyage 1.0, beleza? Ô galera, então se inscreva-se no canal, ativa o sininho, deixa seu like. Valeu!